é tudo maluco, pá. Tá visto? Aqui estamos no sítio ideal em Londres, pá. Big Ben. The Big Ben. Pá, temos ali London of Eye. Esta é a minha residência. Esta é aqui que eu vivo. Nosso amigo Sérgio comprou isto agora há pouco tempo. Algo de trabalho. Nós vemos aqui Dá algo para. de trabalho. De vez em quando vemos aqui para tirar um stresszinho. Que a música é muito longa. Está o São frio de muitas rachar. horas. E a Está gente, o frio de rachar. para as nossas composições, vemos aqui para. Para ganharmos um bocado de espírito, Vou para só ver como é que compor. está a minha casa, porque é importante. Está. Isso é minha lá. E essa da portinha é aquilo ali. Este é o Helder Lopes, o músico mais famoso de Londres, um rapaz bem parecido, boas famílias e que não tem dívidas, que é muito bom. Este é o meu mano, Sérgio. Menos conhecido. Mano Sérgio Campos, está cá em Londres. Pá, Sou novato. Somos grandes amigos, pá, está a gostar da experiência, já está cá há 2 anos. E pronto, e aqui convivemos e damos música ao pessoal português que está cá no Reino Unido, né? É a nossa função cá. Está um frio muito grande, desgraçado, como estás a ver. Este ponto aqui é lindo, como vocês podem observar. Temos aí o Big Ben, temos a Vauxhall Bridge à tua esquerda. Este é o meu barco, aqui. Temos à tua direita a London Eye, a famosa London Eye, lá ao fundo. E pronto, e vocês vejam a tvportuguesa.com. Estamos aqui com muito prazer e espero que corra tudo bem para a tvportuguesa.com e que nós possamos dar muito mais anos de música portuguesa aos portugueses fora do nosso país. Isso é que é o importante. Não achas, Sérgio? Estava só a traduzir, estava a falar em linguagem gestual. Sabia qual é a coisa em linguagem gestual? tvportuguesa.com Algarve e Alentejo. Zambujeira do Mar. Alentejo. Zambujeira do Mar. Muito conhecido. A caricatura mais conhecida de Zambujeira, como vocês sabem, é o Fanã. E aqui, um grande abraço para o Fanã, desde já que somos grandes amigos. E no Algarve é o Zezé Camarinha, para quem não sabe. Quero também deixar um abraço para todos os meus amigos, músicos e não só, e amigos que têm. Posso mandar um abraço ao nosso amigo Faneca. E entre outros, Faneca. Faneca, um abraço para ti, ao Olavo Bilac, ao Paulo Gonzo, Olavo. toda a malta, o Nuno, toda essa gente, e pronto. E é assim a nossa vida por cá. Ouço música portuguesa. Muito importante. A rádios 100% de música portuguesa em Portugal, coisa que não acontece. Gente tenta. Nós tentamos. Estamos a trazer o que os grandes produtores portugueses fazem. Estamos a tentar fazer um pouco parecido cá no nosso país, não é? Para tentar divulgar. É isso a nossa função. E pronto, entre outras coisas. Por que será que a gente não consegue? Pronto, é esse o problema. O problema é esse. Mas tentamos, Porque mas tentamos. a música, como vocês sabem, está estragada, pá. Está a ficar cada vez pior, A música está com vários cancros. Vários cancros, temos vírus, vários vírus, por Vírus. exemplo. Pá, temos um vírus que agora, neste momento, posso dar um exemplo de um vírus, o vírus da Kizomba, que é um vírus muito grave, que anda aí a matar muita gente. Mas pronto, isso é como tudo, pá. E temos pedreiros e eletricistas a fazer karaoke, a cantar e a tocar hoje em dia. E pronto, e acho que cada pessoa nasceu para aquilo que é e cada pessoa devia de fazer aquilo que sabe. Mas infelizmente é assim, os nossos músicos portugueses, e a Sim, nível mundial, toda a gente sabe que é assim. há músicos a É trabalhar muito bem impossível. na construção civil. Há música já assim, Também. também, isso não impede uma coisa da outra, mas Mais bateristas, mais bateristas. há sempre uma profissão base, não é? Pois é, sou eu. Mas é assim a nossa vida. Um abraço ao pessoal todo a Portugal. Pronto. Façam boa música. Cá vos espero com novos êxitos. Que eu estou cá para cantar os novos êxitos. Um abraço e até à próxima. Hã? Ha ha ha!